bring out the bone, but we wish to make it soft. We will tune it to a whisper. We will control the bass. We will control the track. We can roll the beat, make it hard. We can change the sound to a subtle clarinet, or sharpen it to a tiger bass. For the next 4 minutes, sit quietly, and we will control all that. We repeat, there is nothing wrong with your stereo set. You are about to participate in a great adventure. You are about to experience the odd mystery which reaches from the inner mind of this beat. Pessoal, beleza? Então, como vocês viram aí no vídeo, eu fiz a adaptação aí das caixinhas surround do home theater da Philips. É muito fácil a adaptação. Eu coloquei esses tweeters aqui da Bravox e foi muito simples. Eu só removi as caixinhas. Elas têm duas aberturas embaixo, uma em cima e outra embaixo, e nas duas tem esse sistema aqui, ó, que aí você desparafusa e aí você tem acesso ao furo, né? Aí ele tem essa tampinha, você tira, e aí aonde era, onde ficava essa aqui, eu coloquei o tweeter e eu comprei 3 pares, coloquei um em cada caixinha, e a central é um pouco maior. Central vão 2 furos desse maior, um do lado e do outro. Então acaba que pegou, eu coloquei só um, deixando a saída de ar, né, para não tirar a vibração do alto-falante e ficar um som mais melhor. Aí eu coloquei na central também um desse. E aí me sobrou esse aqui, porque eu gastei só 5. Esse aí, fica a dica aí para quem quiser fazer em casa aí também. Fica muito bom. É isso aí.